sabe? Dante Dance. Olha, Dante Dance, esse aí. Então vamos lá, Dudu e Gabi vão fazer um número musical do filme Dante Dance. Vamos lá, música. Então aí, louco. Palmas. Yes, I swear, it's a truth, and I owe it all to you. Close eyes, every time of my life, and I owe it all to you. I've been waiting for so long now, I'm too long to stay by me. Yeah.
vai, Dudu? Você é Gabi, você é Dudu? Como não é Dudu? Ela é Dudu e você é Gabi? Ele é Dudu. Ele é Dudu? Sim, eu sou Gabi. É Davi, tá bom, vem cá. Quantos anos tem a Gabi? Eu tenho 10 anos. 7 anos. 7 anos. Vocês são namorados? Não. Você é prima da Maísa? Sim. Você mora onde? Eu moro em Barueri, mas antes eu morava em Andradina. Andradina, que é a família dela, né? Sim, interior de São Paulo. E eu já vim aqui com 2 aninhos, não sei se você lembra. Também não faz muito tempo. Não faz muito tempo, só tenho 2 aninhos. Você veio aqui com 2 aninhos? Sim, só que por causa que era muito longe, eu não conseguia vir. Aí tal. Agora eu tô morando aqui, eu posso vir. Mas você tá fazendo teatro? Tô fazendo Les Miseráveis, um musical da Broadway. Eu sou a Elita Eponini. E você, linguista? Eu sou o Santo André, eu morei desde pequeno lá e... Você tá com um belo, um brilhante aqui, hein? Se o ladrão vê branca, tua orelha fora. Cuidado, meu! É falso, né? Não, é de verdade. Bom, eu não vou embora daqui hoje. De verdade, se fosse de verdade, eu vou te contar, tá bem? Arricaço, meu, brilhante desse tamanho. Dá uma olhadinha, tá? Olha. Bom, Dudu tá estudando? Muito. E segue? Segundo ano, tirei todos 10 no segundo semestre. Tá estudando, Gabi? Eu tô no quinto ano. Quinto. Tirou 10 também? Sim. Então, pode sentar os dois lá, pode sentar.